baixinho porque o povo ainda tá dormindo. Então não reparem. Aí aqui eu vou lavar a loucinha e aqui eu vou fazer a massinha de beiju pra tomar café. Beijozinho, pessoal. Aqui eu cortei um mamãozinho pra tomar café. Um cafezinho, né? Bora lá.
arrumadinha, pessoal, minha cama. Agora, só varrer a casa. Aqui, pessoal, pra quem fala que não limpa, olha o caldo que sai, só de sujeira. Isso porque eu limpo direto. Cacei. Agora eu vou terminar de varrer o chão, limpar o chão aqui e passar pro quarto da criança. Thank you.
aqui, pessoal, já limpei, tirei o pó de tudo. Já limpei aqui a televisão também. Tirei o pó das plantinhas, já limpei. Agora vamos para o quarto da criança. Está uma bagunça, dá uma ajeitadinha. Que foi? Aí ele gritou: mãe, tem um escorpião gigante no meu quarto. A gente olhou, gente. Ele tava ali escondido. Correu e se escondeu pra lá. Tem misericórdia, Jesus. Ainda bem que ele viu, né? Porque se não tivesse visto, já pensou o perigo? Meu Deus do céu. Que apavoradinha. Prontinho, agora só passar o paninho no chão, varrer o chão e passar o pano. Já limpei tudo, já passei pano, já varri, já passei o. Já tirei o pó de tudo, agora eu vou só passar o paninho. Porque já vou ter que fazer o almoço. Que agora já são 9h44. Aí eu vou limpar ali. Eu já limpei a poeira, já tirei tudo. Poeira. Já limpei tudo ali a cozinha, só falta a loucinha mesmo pra terminar de lavar. Mas aí eu vou passar o paninho aqui logo, que aí eu já termino a louça e já faço o almoço. Então bora lá.
bonitinho, né, pessoal? A casa tá limpinha. Aqui a cama tá arrumadinha. Meu sofá. Aqui o sofá tá limpinho. Aqui tá minha ráfia. Crescendo. Chão tudo limpinho. Tudo limpinho aqui também. Ali também. Aí aqui também já limpei, já arrumei a mesa, que vocês não viram. Tudo limpinho aqui também. Aqui a saladinha que eu fiz, então tá aqui. Aí a loucinha já lavei, falta só guardar. E aqui já tô terminando o almoço. Agora eu vou terminar o almoço pra eu tomar um banho, tô exausta. Aí eu vou ali aproveitar já lavar o banheiro também. E deixa muito like aí, pessoal, no vídeo, que vocês ajudam muito. Não se esqueça, se você é novo por aqui, não se esqueça de estar se inscrevendo, ativando o sininho das notificações. E me siga lá no Instagram também, vou estar deixando o link aqui embaixo na descrição. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham muito gostado do vídeo. E até o próximo. Tchau!